Samsung Galaxy A14 5G ou Moto G52, qual é o melhor? Para começarmos esse comparativo, iremos iniciar pelas especificações da tela de ambos os celulares. Referente à tela, o Galaxy A14 5G vem com uma tela PLS LCD de 6,6 polegadas, Full HD Plus, com 90 Hz, com 400 ppi. Já no Moto G52, você vai encontrar uma tela PIOLED de 6,6 polegadas, Full HD Plus, com 90 Hz, com 402 ppi. Referente ao peso dos celulares, o Galaxy A14 pesa 201 gramas e tem 9,1 mm de espessura. Já o Moto G52 pesa 169 gramas e tem 7,99 mm de espessura. Referente à bateria, tanto o Galaxy A14 como o Moto G52, ambos os celulares vêm com uma bateria de 5.000 mAh. Referente às câmeras, o Galaxy A14 5G vem com um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 50 megapixels, e mais duas câmeras de 2 megapixels, sendo uma para fotos macros e a outra para fotos com efeito profundidade. Já o Moto G52 vem com um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 50 megapixels, e mais uma câmera de 8 megapixels ultra-wide, e a outra é uma câmera de 2 megapixels, para fotos macros. Já na câmera frontal, o Galaxy A14 vem com uma câmera frontal de 13 megapixels. Já o Moto G52 vem com uma câmera frontal de 16 megapixels. Já no quesito desempenho, no Samsung Galaxy A14 5G, você vai encontrar o processador Exynos 1330, com 4 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. Já no Moto G52, você vai encontrar o processador Snapdragon 680, com 4 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. Bom, após algumas pesquisas e testes realizados, o Moto G52 se saiu melhor nessa. Mas e para você, qual é o melhor? Samsung Galaxy A14 5G ou Moto G52? Deixa aí abaixo nos comentários. Então é isso, por hoje é só. Não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ser notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.